Galera, eu vou fazer mais um vídeo agora do meu N6, tocando uma música legal aqui, galera, pra mostrar pra vocês a qualidade que esse N6 tem, viu? A qualidade, galera, o grave, médio, agudo, a nitidez, a máquina que esse som representa, viu, galera? Mas não é com caixa original não, que as caixas original dele, daquelas caixas seladas lá, são tudo porcaria. Tudo porcaria. Essas caixas original de fábrica pra mim já são tudo ruim, entendeu? Imagina aquelas seladas lá, tudo porcaria. O cara que falar, galera, que caixa original toca mais do que caixa modificada, o cara tem que ser burro, hein? Eu não tô falando, galera, porque cada um tem seu gosto, entendeu? O cara gosta de caixa modificada, que nem eu e outros por aí, outros gostam de caixa original, concordo, gostar da qualidade que ela tem, do sonzinho que ela produz. Agora o cara vir falar que caixa original toca mais do que modificada, caraca, mano, tem que comer capim, velho, tem que pastar e puxar carroça, porque é burro, é um jumento, tem que ir lá pro Nordeste puxar coisa lá no Nordeste, porque é burro, é jumento, hein? Vou mostrar pra vocês o que uma caixa modificada faz, tá? Aí vai vir uns boca de burro aí, galera, jumento aí, falar que tá distorcendo, um monte de merda, entendeu? Miolo de tripa aí, um Zé Ruela aí. Mas aí vou mostrar pra vocês o que é um som tocar com qualidade. Primeiro, galera, pera aí, vou pôr uma música nova aqui, que tem um conterrâneo, um caboclo aí que não vai gostar nada disso aqui, ó. Quer ver, ó? Olha a equalização que eu tô rodando aqui, ó. Ó. Ó, vou deixar aqui, ó, no nível 2. Tá vendo, ó? Nível 2. E o ganho da auxiliar, ó, vou deixar no 4. Tá vendo, ó? Aqui é o médio e agudo, ó. Ó. O ganho da auxiliar no 4 e o nível do grave lá no 2. Entendeu? E vamos botar um volume aqui. Vamos voltar a música aqui. Tem um cara aí que não vai gostar nada disso aqui, viu? Um tal de barriga de bosta, ele não vai gostar disso aqui não. Ele levou uma guampa da Jennifer. Aí, ó. Espera aí, você não paga as minhas contas, já não é da sua conta o que é que eu tô fazendo aqui. Mas mesmo assim, vou te explicar. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. Não é minha namorada, mas poderia ser. Vou mudar de música aqui, galera, senão o teste vai ficar muito grande. Aí é pura qualidade, puro grave, viu, galera? É que essa música aqui, galera, ela tem muito grave. Mesmo no nível 1 lá, você vê o grave que tá dando? Pega um som com a caixa original aí, faz aí esse som pra me ver. Ei, a inveja é uma desgraça, hein? Puta que o pariu. Aqui dele é a vacina e dele grave, ó. Vamos lá. Ó. É uma música muito doida aí, ó. Uns reggae novo aí, ó. Pelo meu ventilador, isso que é amor, temos de fé.
Os boca de burro de inveja, hein? Porra, mano. Esse anime é meu com essa caixa. E o GTA 88 com as 4 caixas dele. Tem muita gente aí que tá morrendo de inveja, hein? Tem um tal de Telebest Mini System, viu, galera? Deixa eu baixar um pouco pra me falar. Um tal de Telebest Mini System. Daqui a pouco eu vou mostrar pra ele o que é grave. Cara, mas tu é burro, hein, velho? Puta que o pariu, mas passou do limite do grau da burrice, hein? Porra, mano, você vir falar que som um caixa original toca mais do que caixa modificada, cara. Volta, vai rodar a bolsinha, moço. Vai fazer mais seu amigo, se junta mais ele, as duas fuleirinhas lá, as duas mocinhas. Você Telebest Mini System, o bosta coada lá do Ave Salve. Vai fazer programa, moço. Vai fazer outro tipo de coisa aí. Larga a vida dos outros em paz, larga de ser otário, rapaz. Você falar que eu sou boca de esgoto, eu prefiro ser boca de esgoto do que ser uma fuleira igual você. Invejoso, que a inveja mata, cara. Tu deixa de ser idiota, moço. Vira homem, moço. Deixa de ser otário, a inveja mata, cara. Coisa feia. Deus não vai abençoar esse tipo de gente aí não, cara. Ele fica aí colocando preço no meu som, rapaz. Tu é um idiota. R$500 só se comprar as pregas do seu rabo. Só o seu programa que deve ser R$250. Você vai comprar um shake desse aqui por R$250, um SH aqui, só o seu brioco mesmo que vale R$250. Tu deixa de ser otário, moço. Parece que é besta. Que inveja desgraçada, mano. Puta merda, velho. Isso é feio, cara. Vira homem, toma vergonha nessa sua cara podre. Entendeu? Mostrar a cara desse arrombado aqui pra vocês verem, galera. Tá colocando preço nas minhas coisas. Esse aqui, ó. Tá vendo esse fuleiro aqui, ó? Aí a carinha da bichinha aí, ó. Tá vendo? Ei, cara, mas tu é idiota pra caralho, hein, mano. Olha a inveja dele aí, ó. Tá vendo aí, ó? Ei, lasqueira. Aqui como é que eu tô aborrecido com você, meu amigo, ó. Aí, ó. O rei dos graves, menino, ó. Feito a vacina é pedir esmola pra doido. É levar chicotada, meu irmão. Tem boca pra você não, filho. Você é um Zé Ninguém, um Zé Mané, velho. Tu deixa de ser idiota, cara. Vai caçar o caminhão que você caiu, moço. Vai sair da privada, vai caçar o que fazer. Sai dessa vida de ilusão, moço, de ficar com inveja das coisas dos outros. Isso é feio. Feio pra caralho, moço. Sua mãe não te deu educação e respeito não, moço. Vai cuidar da sua vida. Se você tiver mulher e filho, vai cuidar da sua família. Larga de cuidar da vida dos outros, cara. Inveja desgraçada. Tu é burro pra caralho, mano. Puta merda, falar que som com caixa original toca marca modificada. Ah, o grau da burrice desse cara não tem limite não, galera. É o professor da burrice. Puta merda, esse tal de Telebest som. E o boca de burro também do Barriga de Bosta do Ave Salve lá é outro jumento. Aquele canal dele, galera, é um circo. Ali tem a palhaçada dentro, entendeu? Ele fica fazendo graça ali, é rodeado de palhaço. É que nem uma carniça. O Barriga de Bosta é a carniça e os outros é os urubu. Um monte de urubu lá rodeando a carniça. Tudo coisa podre de inveja. Nunca na vida você vai ter as coisas que o Avacir tem, porque Deus não abençoa a pessoa que tem inveja. Entendeu? Eu tô onde eu tô porque eu sou um cara humilde. Eu posso xingar o cara porque o cara me zoa, mas eu sou um cara humilde, pobre. Eu posso ter meu barraco velho que nem esses paraquedas de cupim, mas comprei e paguei com meu dinheiro. Não sou que nem o Barriga de Bosta lá não, que fica morando de aluguel. Entendeu? Morando de aluguel ou de favor. Que a mulher socou o pé no rabo dele, aí o bichinho tá descorneado aí. Entendeu? Descorneado aí que levou logo um par de guampa. Você sabe quem, né, o Barriga de Bosta? Você conhece uma tal de Jennifer? Você viu uma música aí sua, né? Jennifer. Você sabe quem que é, né? Mas é isso aí, galera. Vamos pôr a grave aqui, que o que me interessa aqui no meu canal é agradar os meus inscritos, gente do bem, né? Ficar. Esse pessoa aí, galera, esse tipo de gente aí não vale um segundo da minha atenção, entendeu? Eu tenho que dar atenção é pros meus inscritos, as pessoas que é fiel, que segue meu canal, que quer saber de informação e conhecimento. Não é esses barriga de bosta invejosos não, esses barriga verde aí. Entendeu? Mas é isso aí, galera. Desculpa aí de eu estar falando isso aqui, mas esses caras merecem. Vou fazer um setinho de dele grave aqui, ó. Quer ver? Agora vocês vão ver o que é grave gostoso, ó. Vamos voltar o volume aqui. Aqui, ó. E dele, Animeia! Ó. Aê, Animeia, velho. Vamos voltar aqui, galera. Esse aqui merece, ó. Aí é tora, guri, ó. Ó. Aê! Olha.
Vamos ver aqui, ó. Olha! Olha a caixa lá, galera. Ei, máquina, hein? Daqui a pouco vai aparecer uns idiotas aí, galera, falando que é distorção. Olha! Distorção é o brioco dele. Pega um N6 com as caixas original, faz ele dar pelo menos 20% do grave que dá esse aqui. Olha, ó. Barulho que faz de T e tudo aí, ó. Aí é pressão, galera. Não adianta nada o cara ter som e não ter caixa. Essas caixinhas original pra mim não é caixa. Essas caixinhas de AB aí é só pra enganar a trouxa, entendeu? Olha. Pra quem gosta, galera, de som forte, pesado. É caixa modificada, olha aí. N6, galera, não tem boca não, viu? É o rei do grave pesado, viu? Põe de outra música aí. Olha. Você sente vibrar o pelo, galera, no corpo, ó. Sente o cabelo vibrar, hein? Vamos pegar outra música. Aqui, ó. Baixar aqui, ó. Aí, galera, liguei essa caixinha também, tá ligada, ó. Esqueci de falar. Essa satélite aqui também tá ligada, pra dar um efeitinho, ó. Só que essas caixas aqui são 24 ohms. E essa daqui são as caixas original dele, eu acho que é 8. Aqui, ó, ela tá dando perca de potência. Aí, vamos ver se vai dar pra me mostrar aqui, viu, galera? Olha lá, ó, 24 ohms, tá vendo lá? E o som é 8, aí tá dando perca de potência. Vamos ajeitar aqui. Elas são 24 ohms e o som é 8, aí tá dando perca de volume, entendeu? Mas se colocar 8 ohms aqui, a giripoca pia. Aí, ó, tweetinho da Selene, ó. Dois palantinhos aqui, ó, é do Aiva S94 e dois tweetinhos da Selene, ó. Olha a qualidade, quer ver? Vamos voltar aqui, ó. Olha. Qualidade da batida do grave, galera. Da batida do grave, média, aguda, nitidez. E o nível do grave aqui, ó. Ó. Vocês veem, ó. Aquela posição aqui. Olha lá, tá no nível 2 aqui, ó. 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 Tá no nível 1, quer dizer. Tá no nível 1. Ele se põe no 3 já gira e poca pia, tá? Vai embora aqui. Olha aí. Que é uma máquina de verdade, viu, galera? É N6, galera, com caixa modificada, eu vou falar pra você, hein? É o bicho da goiaba, hein? Os dois são que eu mais gosto aqui, galera, vou ser sincero. GTR 88 modificado, GTR 88 modificado e o N6 modificado, tá? Vou falar modificado. É os dois são que eu mais gosto aqui. É lapada, você não tá entendendo. Vamos ver aqui outra música. Nessa não. Deixa eu ver se é essa. Não, essa aqui não. Vamos ver aqui um testinho de mais grave pesado aqui. Olha. Olha. Isso é máquina de verdade, viu, galera? Olha. Eita, hein? Deixa eu ver um negócio aqui. Deixa eu ver se é esse. Ó. Vou baixar aqui, ó. No 20, ó.
Olha a qualidade, galera, ó. Tora, galera, tora. Você não tá entendendo, ó. Pura qualidade anime, galera. Vou botar o volume aqui. A outra de trás, ó. Olha aí, galera, o que é um som porreta de qualidade, ó. Olha isso. Galera, dá efeito assim, ó. De lá pra cá, assim, ó. Aê, lasqueira, hein? Olha. Quero ver o boca de burro lá falar que tem distorção aí, ó. Aê, tá lasqueira anime tora, hein? Ó. Lapada, galera. Ó. É baixa essa música aqui, ó. As músicas são baixas, ó. Ó. Vamos ver qual que é essa aqui. Eita, pegou aí. Tora, galera, você não tá entendendo? Caixa chega, tá vibrando lá, galera. Você vai pagar por isso. Olha! Olha a palada que dá, galera, pressão. Olha! Regão da hora aí, ó. Produzindo com qualidade em água branca. E aí? Mas é isso aí, galera. O vídeo tá ficando grande. Isso é uma apresentaçãozinha. Tô baixando aqui, ó. Ó. Só uma apresentaçãozinha que eu fiz com o meu anime com uma música nova. Vocês terem noção da qualidade e o poder do grave que esse som tem, galera, com caixa modificada. Galera, não vai na cabeça desses jumentos aí não, falar que som com caixa original toca mais não. Porque esses boca de burro, galera, nem o som e nem a caixa ele não tem pra fazer o teste. Entendeu? São tudo invejosos, não acredita nesse jumento não. Porque esses caras não sabem nem onde tá o rumo da parte traseira deles, entendeu? Sabe bosta nenhuma. Só tem inveja, fica falando mal de uma coisa que ele nunca nem viu tocando. O cara que fala que são com caixa original toca mais do que com caixa modificada, são tudo burro, entendeu? Fala na cara, ó. O vacilo não rudiu o toco pra falar não. Esse jumento aí de Telebest, Minicid, esse cara é o cara mais burro que eu já vi na vida. É o professor do burro, entendeu? Ele é que ensina os outros a ser burro. Esse cara é burro demais, galera. O grau da burrice desse cara não tem limite não, entendeu? É infinito. Puta merda, cara, tu é burro, hein, velho? Porra, mano. Parabéns pra burrice sua. Tu é burro demais, cara. Eu nunca vi em toda a minha vida um cara burro que nem você. E tão invejoso que nem você. Cara, meu nome não é... Meu nome não é lixo pra ficar na sua boca não, cara. Boca de esgoto é você, seu nojento. Você é um verme, cara. Você é um lixo de pessoa, um ser humano, um peso na terra. Você é um peso na terra. Entendeu? Você é Telebest Minicid. Você é o barriga de bosta.
São 2 vermes. Mas é isso aí, galera. Eu vou parar de ficar falando desses caras, porque isso aí são tudo bosta. E bosta, quando você merda, galera, quando você mais mexe, mais fede, entendeu? E eu tenho certeza que você vai dar razão pra mim. Eu tô só falando isso aí pra poder ele ver, pra poder o povo ver quem que é esse nojento, esse verme nojento e invejoso, entendeu? Por isso que eu tô falando isso aqui. Mas é isso aí, galera. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Forte abraço. Um forte abraço ao Alvacir Lacerda, o rei dos graves. Fui!